Agora deixa eu te fazer uma pergunta. O que que você acha que vai acontecer com o porque é, essa conversa que nós estamos tendo aqui começou lá atrás quando eu tentei estabelecer uma comparação entre o monarca e o brasileiro médio. O que que você acha que vai acontecer com o brasileiro médio? Ou seja, aquele brasileiro, aquele homem que ganha R$ 2.500 por mês, R$ 30.000 no ano, uma mulher, dois filhos e mora numa periferia de uma grande cidade, pega 2 horas de condução para ir para voltar todos os dias do trabalho. O que que vai acontecer com esse cara? A mesma coisa que aconteceu com o Venezuela no Médio. Ah, quando o Brasil vai virar Argentina? Quando a riqueza do Brasil cai 50%? Porque o PIB per capita argentino é 50% maior do que o do Brasil, não é isso? Per capita, sim. Pois é. Quando é que o Brasil vai virar Argentina? Porque, ah, o Brasil nunca vai virar Argentina. Na verdade, o Brasil está abaixo da Argentina, a riqueza per capita, não é isso? Ok, mas esse não é o único indicador socioeconômico que você deve levar em consideração. É verdade que você disse isso. É Todos verdade. os indicadores socioeconômicos são consequências de instituições, que Bolsonaro foi inferior a Dilma. As instituições determinam tudo. As instituições determinam as motivações. Até as bactérias respondem a motivações. Se valer a pena ser vagabundo, a maioria vai ser vagabundo. Quem não for vagabundo vai ser eliminado. Quem for vagabundo vai se multiplicar. É por isso que as pessoas não têm filho, porque não vale a pena mais ter filho. Exatamente. Me diga a motivação que eu te digo o resultado. O americano adora isso, e é verdade. É verdade. É A verdade. regra da natureza é a Você acha mesma que regra do isso vale para. mercado. A liberdade mediada pela eficiência. Faça o que você quiser. Se você fizer merda, você vai morrer. Não é isso ou não? Não, mas isso que você está falando, na realidade, eu acho que se aplica, por exemplo, à razão. E é uma das razões que faz com que hoje os homens pensem antes de casar 2 vezes. Porque, como você falou, o casamento hoje é um contrato, digamos assim, que premia, remunera a mulher se ela quebrá-lo, certo? Isso se Não. aplica ao casamento. Mas eu não acho que Não, isso se aplique normalmente. necessariamente. Ó, Isso não se aplica a ter filhos. Eu não acho que isso se aplica a ter filhos. Isso se concordo. aplica a casar. Eu já tive filho com mulher que eu não tinha nenhum relacionamento. Eu teria, bicho. Eu teria. Se eu não encontrasse uma mulher para casar, eu teria 20 filhos em contrato de coparentalidade. Um monte de bastardo é melhor do que não ter nenhum. O bastardo É sofre. verdade. Mas é melhor sofrer do que não existir, não é isso? Lógico, porra, Você claro. ia gostar de seu pai ter filho com 20 mulheres na hora do Natal? Você nunca tem um Natal com seu pai e sua mãe dentro da mesma casa? E é porreta, é legal isso? Não, mas é melhor do que não ter. Exatamente, não é isso? É E é melhor do que melhor. não ter. Na verdade, é. Inclusive, eu acredito pessoalmente que mãe puta é uma maldição maior que pai viado. Você ter um pai viado é uma maldição menor do que ter uma mãe puta. A mãe puta, ela não Essa é é capaz. difícil, viu? Essa é Não, pô, difícil. não é, Se não. Você pudesse. não ter pai. Você não ter pai. Você não ter pai. Não ter pai. É uma coisa que sempre existiu na história da humanidade. A mãe puta é uma coisa diferente. A mulher se sensibiliza, bicho. É Tá verdade. tocando aí o teu. Ela se Opa. dessensibiliza. Concordo com você. Concordo com você totalmente. Concordo com o que Atende você o falou. Xandão aí. Alexandre Moraes, Alexandre Moraes tá te ligando aí, porra? É o Monarque. O Monarque. Alô? Ixi. Voltou, voltou. Alô? Vocês estão me ouvindo? Claro que Estamos, estamos. estamos, claro que estamos. Mas ok, mas o João arrumou uma mulher boa, teve filho com ela, maravilhosa, tem um filho com ela, casado e Alô? feliz. Estamos Estamos ouvindo, escutando, estamos pô. ouvindo. Estamos escutando você. Estamos Estamos ouvindo escutando. Eu não tô perfeitamente. conseguindo os brother aqui. Nossa, ficou mudo. Estamos escutando. Eu sei aí. Tá A escutando? gente está ouvindo. Não. Nós estamos Ih, escutando. já grampearam o Renato. Tá nos escutando ou não? Tá escutando, Renato? A gente está ouvindo, né? A gente vai postar o link do curso do Renato. É até dia 11, se nós acabarem as vagas, né, Daniel? Não sei, É o não sei curso se ele Bitcoin. caiu, eventualmente ele volta daqui a pouco. Não sei o que aconteceu. O papo com ele é maravilhoso, né, João? É As o referências Bitcoin. dele são. O cara Ele é mandou fera aqui. demais, né? Não, o curso é o Bitcoin Black Pill. Ele vai. A gente vai pôr o nosso link lá e a gente vai. A gente estava falando aqui do seu curso, que a gente vai pôr o link lá no Twitter também da Dama de É. Ferro e tal, para O quem pessoal tiver ficou dizendo interesse, que que é foi o o. Xandão. Rapaz, o que eu digo é do interesse do Xandão. O cara evitar conflito de todo mundo. Se Monark tivesse vazado quando eu disse para ele vazar, você tá me ouvindo? Meu áudio voltou a funcionar? Estamos, Quê? estamos, estamos te Então, ouvindo. ah, foi Xandão. Xandão, o maior interesse do Xandão era que o porra me obedecesse, porra. Se a oposição, em vez de ficar na frente de quartel, desinvestisse e tal, saísse, sumisse, em vez de ficar dando testa pros caras, era o melhor, velho. Ou não? É ruim minha Claro que mensagem pro sim. PT? Claro que era. Hein? Claro que era. Claro Não, que no era. curto prazo, é maravilhoso, velho. Não ter oposição, não é isso ou não? Não ter os caras chamando você de ladrão, querendo, não é isso? Hein? A minha solução é a oposição não violenta.
No... Renato, é uma expressão, né, que se usam dos homens de geleia, né? Claro que a gente analisa a situação de cada um, os boletos, as dores que as pessoas têm, é muito fácil estando não estando no sapato das pessoas. Mas naquele caso do Monark lá do nazismo e tal, que muita gente diz, e talvez eu me alinhe a essa corrente, no sentido de que o Igor lá foi, talvez tinha sido mais frouxo, né? Largou o Monark lá, os caras eram sócios, cresceram juntos, mas na hora que o pau cantou, foi cada um para um lado. Como que você vê isso? Ou você prefere não opinar, por não saber também, enfim? É, o negócio é o seguinte, eu sou um servidor público e sou cristão. Então, para mim, o que interessa é o imperativo moral, o que é o certo, o que é o errado, e foda-se a consequência. Só que a maioria das pessoas não são assim. Inclusive, as pessoas que têm mais sucesso comercial no curto prazo são as pessoas pragmáticas, não é isso? Sem dúvida, sem dúvida. Se ele tem uma sociedade meramente comercial com o cara e ele se tornou um passivo, porra, é natural que ele se livre do cara, não é isso ou não? E cresceu pra caramba depois que se livrou. Pois é. É isso que eu tô dizendo. Pro Gordão Crânia lá, não valeu a pena ficar chupando o pau lá do World Economic Forum e apoiando lá o mensalão americano, a guerra da Ucrânia? São 42 pacotes de ajuda que financiaram. A FTX financiou expressamente 2/3 do legislativo americano. Você acha que esse dinheiro veio de onde? Do FTX foi o lugar que recebia doação para a Ucrânia, que era o esquema do mensalão americano. Ele sabe que ele está colaborando e financiando o mensalão americano. Não valeu a pena financeiramente para ele? Pois é. O cara é ateu, a ideologia do cara é o individualismo ateu, vale a pena para ele, não é isso ou não? Se a ideologia do cara for pragmática, não for moral, o resultado é sempre esse aí, né, velho? Ou não? Assim, é, não, eu tô fazendo uma análise sem conhecer ambos, né? Mas ficou bem pra mim. Eu não conheço também ambos, mas toda vez que existe liberdade sem moralidade, o resultado é esse aí, não é isso? É isso. E, ô Renato, eu tava falando que a gente vai postar o link aqui do seu curso. É, tá aberto de hoje até dia 11, né? O Bitcoin Black Pill, mas se encerrar o número lá, que tem um limite, né? Pode ser que acabe antes, então é bom. O pessoal correr para comprar, né? Mas não tem nada, esse curso, não tem nada que não exista de graça na internet. Tem aulas teóricas, resumindo o livro que está de graça na internet. Tem tutoriais que tem de graça na internet. O que a gente está vendendo é suporte. A pessoa tem uma dúvida e tal, tem um grupo lá. E o network. Você fazer parte de um grupo de internet, saber o pessoal do DDD da sua cidade, começar a ser chamado para os meetups. O que a gente está vendendo é isso. É motivação, network e suporte. Tudo está de graça na internet. Nós não vendemos conhecimento. Tem pessoas que fazem materiais superiores absurdamente ao meu e está aí de graça. Agora, tem muita gente que não tem tempo de assistir 500 horas de aula para ver quais são as 5 melhores e quer um negócio mais mastigado. É para essa galera que está vendendo, não é isso? O curso ensina você gerar chaves, assinar chaves, fazer tudo que qualquer hardware wallet faz e custa 1/5 do preço de uma hardware wallet importada. Que se você comprar uma importada, você paga mais imposto do que hardware wallet e está dando dinheiro ao vagabundo, não é isso? Estou ensinando você a pegar um celular velho, a pegar um cartão de memória, a pegar um pendrive velho e fazer tudo e baixar os programas na internet para você não pagar, não colaborar com o governo, nem comprando equipamento, exatamente. E as suas redes oficiais é sempre arroba Instagram e Twitter, arroba 38Tão, bitcoinheiro, né? 38, o número 38, bitcoinheiro, né? Isso. É. O resto é que a gente copia, não é? O que tem de corte seu por aí? Mas toda semana tem três clones. Inclusive o Twitter e o Instagram adoram isso porque estimula o cara a comprar o selo, né? Mas eu espero ano que vem abandonar todas as big techs, inclusive esse StreamYard. Eu espero na época da eleição, ano que vem, sumir dessas redes sociais, não? Eu acho que daqui pro final do ano que vem, esses caras me demitem ou deixam eu tirar a licença, você não acha, não? Não sei. Se não deixaram até agora, porra. Mas vamos ver, né? Não tem, né? Um pai de 2018, né, velho? O cara vai manter um pai de 10 anos, né? Pelo amor de Deus, né? Existe prescrição também, né? Ô, Renato, a gente poderia ficar falando aqui 10 horas, né? Só tem a agradecer demais a sua participação, o seu tempo, e dizer que você é um dos grandes intelectuais aí da nossa geração, com toda certeza, e parabéns pelo seu trabalho, e muito obrigado pela presença, e vamos fazer vários recortes, inclusive. João. Mas tudo que eu falo, a maioria das coisas que eu falo são coisas simples. Por exemplo, afirmar que toda corrupção advém da separação de controle e propriedade, que todas as motivações advêm das instituições, que todos os indicadores advêm das instituições. Instituições significam o que vale a pena fazer, se vale a pena ser vagabundo ou honesto. Rapaz, intuitivamente, qualquer pessoa sabia disso há 50 anos atrás. A maioria das pessoas, elas devem pensar, não como o professor dela ou a televisão diz, se você pensar mesmo o que Jesus decidiria, o que seu bisavô decidiria, você provavelmente vai decidir bem melhor do que ouvir na televisão e os meios convencionais. Viu? Rapaz, a nossa geração, a terceira lei de Newton vai nos salvar. Toda ação é uma reação.
E esses excessos todos aí de viadagem, de gaysismo, de negrismo, de transexualismo infantil, de pedofilia, eles vão produzir um retorno à religião, à moralidade absoluta. Rapaz, a nossos filhos, em poucos anos, a maioria dos casamentos no mundo vão ser com dote, bicho. Pode ter certeza, seja pelo Bitcoin, seja pela destruição do welfare, ou seja pelo domínio demográfico dos islâmicos, velho. Mas isso é necessariamente demográfico uma coisa ruim? Deles? Como? Isso na Europa. Os islâmicos continuam tendo filho, né, velho? Claro, eles vão ter 10 filhos, eles já estão na Europa em diversos países, eles têm 10 filhos quando o europeu médio tem um, é questão de tempo, né? E quase todos os países islâmicos e os países que ainda têm filho, africanos, rapaz, tem aborto com uma zorra de menina. Viu? Na Ásia, você não acha um país que tem mais mulher do que homem, é tudo mais homem que mulher. Viu? Na África você até acha, mas na Ásia, rapaz, a gente está indo para um mundo aí com muito mais homem do que mulher. Viu? E a maioria das pessoas, não tem mais mulher. Mas mulher de 60, de 50, de 70, não conta. Você tem que ver mulher na faixa que é mulher ainda, que ainda tem capacidade de ter filho casado, é isso? Mulher de 20, 30 anos. Pois é, claro. Tem que considerar que os caras de 15 a 80 anos vão disputar a mulher de 15 a 30, não é isso? É verdade. Refugo de 50 anos, porra. Hein? Vocês têm mais alguma aí? Podemos nos despedir aqui, Daniel? Podemos nos despedir. Queria agradecer demais ao Renato, como você colocou, João. Nós dois acompanhamos o trabalho dele há muito tempo. Ele é um monstro sagrado, né? Nós vamos anunciar, eu tenho o maior prazer, a maior satisfação em anunciar o curso dele nas nossas páginas, na Dama de Ferro. Pessoal que nos segue, o livro dele é excelente, tudo dele é excelente. No pessoal que nos segue no Twitter, nós temos, graças a Deus, graças a um trabalho que começou lá atrás com o Taylor em 2018, e hoje nós estamos com 5 anos de página, estamos com 1 milhão de seguidores no Twitter, um engajamento bizarro. Tivemos só no mês de julho, o Renato, 43 milhões de visualizações nas nossas publicações, então uma coisa assim, é bizarro. Vamos anunciar, vamos colocar todos os cortes dessa aula que o Renato deu para nós e também para todos aqueles que nos assistem, e você está convidado, Renato, para participar novamente quando você quiser. Casa é tua, se quiser participar semana que vem, está aberto para você semana que vem. Quando você vier a São Paulo, você participa dos nossos estúdios. Tá, é isso, cara. É isso. Minha honra. Minha honra. Até o fim do ano eu vou aparecer aí para a gente fazer um programa presencial. Perfeito, perfeito. Deixa eu mandar um abraço aqui para todo mundo que está passando aqui. Lorena Aluna, Cícero Patrícia. Lorena Aluna é minha mulher, pô. Lorena Aluna é minha mulher, pô. Vamos mandar um abraço para mulher do Bruno. Um abraço, né? Meu amor, te amo. Um abraço, né? Te amo. Cícero Patriota, João Diniz. Alessandro Queiroz, Suelen Dias, muita gente participou aqui, especialmente a minha esposa aqui, Bianca Palharim, obrigado também, um beijo. Obrigado a todos, obrigado Renato, obrigado Daniel, essa live vai ficar no YouTube, também no Twitter tá agora com vídeos também, assistam lá, e também vai estar no Rumble e demais plataformas. Muito obrigado Renato 38ão, volte sempre, obrigado Daniel, Taylor, Fábio, um abração, que são nossos sócios na Dama de Ferro, obrigado a toda a audiência aqui, que foi enorme, fiquem com Deus, valeu Daniel, valeu Renato, um abração a todos, valeu. Tchau, tchau. Valeu.